Ok. Santa Bárbara é descendo. Rua Constância, 2425. Tem que estar ali embaixo. Ela tá toda fodida. Merda! Se ela durar um mês, é sorte nossa. Dá pra... Gente, por favor, encerrar o dia. É, desce esse negócio. Vamos rearmar as armadilhas. Sério, cara? Mas será que ela vale a viagem de volta? Não é nada. Ele te pegou? Não. Tô de boa. Tô de boa. Tá achando engraçado? Você se borrou todo. Que você falou? Que cagão. Ah, você tá achando graça. Levanta. Qual é? Levanta. Pra que isso? Não, cara, ela já tá toda fodida. Vem aqui. Vem. Você acha engraçado, né? É engraçado? Sério mesmo? Aqui agora. Puta merda! Porra! Caralho! Pera, você disse Abby, né? Você tá procurando uma Abby! A gente pegou uma Abby uns meses atrás. Sei. Cavalona. Loira. Coração que nem o meu. Tava com... um moleque com a boca toda cortada. Essa mesmo. Se me deixar vazar, eu conto onde ela tá. Dá tempo de chegar antes da sua infecção tomar conta. Ah.
fala. Ela tá presa num acampamento. Onde fica isso? Segue nesse rumo até chegar na linha do trem. A linha vai dar num resort. Os presos ficam num prédio alto e redondo. Eu juro. Trilhos indo pro resort. Prédio alto e redondo. Trilhos indo pro resort. Prédio alto e redondo. Bosta. Aqui! Mira nas pernas. Eu não vou voltar. É uma arma? Ele tá armado! Eu não vou voltar! Cacete! Merda! Beleza. Onde arranjou essa arma, porra? Manda vasculharem a área. Confiram se ele foi o único que escapou. E cuidado com os infectados. Tá bom. Se eu descobrir que alguém ajudou ele, eu vou jogar na piscina na hora! Desperdício. Ele tava agitado já faz um tempo. É o terceiro só esse mês. Quando é que você vai colocar mais gente no portão? Quem tá no portão tem que fazer o serviço direito. Vai procurar. Quero saber se ele tava sozinho. Negativo. Tudo livre. Vamos lá, garoto. Para. Ela achou alguma coisa? Tá cheirando algo, garoto? Melhor achar ela antes que esses idiotas matem ela. O
Acho que veio daquele lado. Merda, tá foda. Cadê os trilhos? Tá. Trilhos indo pro resort. Não é hoje que eu morro. Eu tô perto demais. Parece que é o prédio alto e redondo.
vou entrar. Vai, você consegue. Falta pouco, camarada. Deixa ele em paz. Ele não sente mais. Ei, ajude! Alguém pegou ela! Certo.
Prédio alto e redondo. Ali. Toma no cu esses merdas. Põe ela no chão!
chamo dela! Aqui, aqui! Não, não! Você vai morrer, graça! Não sei o que era. Tá tudo vazio.
Ah, só pode ter sido um desgarrado, porra. Merda! Espalhem-se! Protejam a torre! Desgarrado! Merda! Voltou por ali!
Aguenta firme! Agora ela já era! Filha da puta!
Quase lá.